E aí, ele E aí? Ô, olha só, escutei uns barulhos de falou de... carro aí, tá ligado? Então, Eu né? acho. Vi um carro patinando aí na frente. Sim. Cadê o Miguel? É, sumiu. E o barulho que eu ouvi foi barulho de Mustang. Sim, um Aqui, ó, tem a barulhão, marca Mustang faz um sumiu, ó. barulhão. Dá um eco nessa garagem aqui, tá ligado? Então. Ué, tem que ver esse bagulho aí. Mas o Deixa eu Skyline dele ver. tá aí, eu acho, aqui dentro aqui. Aí eu vi, tipo, quando eu escutei o barulho, eu vim aqui pra olhar, né? Não tinha nada, só tinha as marcas de pneu. Daí eu Sim. falei, melhor eu guardar a McLaren. Eu peguei e guardei a McLaren e o Skyline dele ficou lá. Pois é. Então, Meu o que a gente vai fazer Deus. agora? Olha, tá ligado que o dinheiro que nós ganhamos, os 40 e os Sim, 30 sim. mil, eu tava pensando em comprar um bagulho aqui. E tu Que acha de bagulho? comprar uma oficina? Porque tem gente Oficina. que vem e traz o carro, tá ligado? Sim, tô ligado. Deve É ficar que muito tipo. lotado esse negócio aqui. Aqui também é. Que lá em casa também É. tem um. Tipo, o Mustang do meu Seu pai fica sempre carro. na garagem lá, né? Mas tem os dois carros O também que fica Skyline lá, o branco. lá. É. Então. Vamos ver então, vamos lá. Vamos lá. Eu já liguei pro cara quando tava lá em cima. Vai de Eu liguei moto pro ou vai cara e ele com falou: vou de moto. comigo? Vou de moto, vou de moto. Dá Beleza. uma voltinha com a moto, que ela tá enferrujada. Até pintei as rodas dela aqui. Pintei as rodas. Vamos lá. O cara falou que era só ir lá, eu transferi o dinheiro na conta dele e deu o que era nota. Beleza. Aí, ele é Onde só ir fica isso aí? reto aí. Só vem reto aqui, ó. Beleza, vou te seguir então. Ali, ó. Vim, ó. Eita, um Eita, caramba cuidado aí. fechando. Ó, caramba. Putz. Nossa, é essa aqui mesmo? Essa vai vir, né? Ele disse que vem uns caras com uns mecânicos, tá ligado? Cuidar. Aí Mexer sim. e fazer manutenção. Sim, tô Deixa eu ligado. fazer aqui a transferência no celular pra ele. Deu, já fiz. Aí, mano. É nosso isso aqui. Nossa. Hein? Olha essa oficina. Grande pra caralho. A garagem aqui, Ô, oh, tu vê que oficina. avisa Vamos aqui, ver. ó. Um parquezinho, tu vê aqui, ó. É, tô vendo um parquezinho. Ó. Top, top. Deixa eu ver, vamos ver, tem coisa aqui atrás. Aí, Nossa, aqui tem dá uns pra guardar os carros carros aí, ó. velhos ali. Tem um carro velho Sim. aí. Aí, ó, se tu precisar de porta, tem algumas portas aí, ó. Aí, Então, ó, Elias. tem pé, capô, Spot. porta. Top, top. Isso Top, então. aí, traz o cara não tirou ainda, É, eu acho que ele vai tirar, não sei se ele vai deixar o cara. né? Sim. Tem uma garagem aqui, ó. É que dá Acho que pra dá pra guardar outro botar carro. É aqui também no fundo, mas o bagulho aqui é grande, ó. Meu Deus Dá do pra céu. botar carro até aqui, ó. Né? Aqui no cantinho aqui também, ó. Fala que eu não tenho carro, só tenho uma moto, lá. Pois é. Então, né, deixei minha moto ali atrás, mano. Daí nem temos que ir pra faculdade, tá ligado? Me dá uma carona. Sim, beleza? Vamos. Olha aqueles caras ali. Ó. Eu não, qual que é o nome daquele cara ali mesmo? Que era o dono lá daquele Subaru? É o Gustavo, não? É o É, João. Opa, eu acho que é tá lembrado Gustavo de mim, mesmo. não, seu viado? É, Gustavo. Ah, é tu que é o Gustavo, né? É ele mesmo. É, aquele carro lá com a cor de Dourado. diarreia. Diarreia. Seu cu, seu viado. É, vocês estão andando no naipe da porra, hein? É, depois eu canto Subaru, né, seu lixo? Acabei de comprar a oficina aqui, mano. Aí sim, ah, nós já tem a nossa lá. Já, Eu, o Rick e todo os moleques. mundo. Sim. Nosso grande parceiro Sidomax. Então, mano, nós temos atrasado, tá ligado? Vamos pra Facu. É, Facu? Você tá de férias não? Não. Não, Eu já tô. eu tenho que entregar os trabalhos lá, tá ligado? Vamos, Então. quer ir, né, Zé? Vamos. Aí, Rick, quer deixar a moto com eles de carro comigo? Ou não?
Ai, que você sabe. Então vamos aí. E yeah, deixa ali no carro, tá? Beleza, beleza, beleza. Conecta o Bluetooth. É 1, 2, 3. 32, 34, meia mole, meia dura. Conectou. Alô, alô. Aí. Aí. Cara, mané, agora que eu me vi pra essa batalha. Caralho, mané, eu se perdi de vocês. Ah, verdade. Peraí. Bem perto da minha casa aqui, então. É eu aí, né? Ah, não ando pra cá. Nós estamos saindo aqui do lagoa, aqui, tá? De aí, né? Olha minha casa. De vocês, ó. Aí, ó, a casa ali, ali, ó. Aquele naipe. O mostanhão tá ali? Deve tá. Aí, ó, pessoal. Então. Aqui é minha casa, aqui, ó. Então, tá. Vai descer? Não. Vamos lá pra fazer. Começa a mostrar já. Acelera, né? Ô, Alex, você percebeu que você tá sem blusa, né? Eu percebi. Nenhum fio tem onde trocar, mas tem roupa lá na faculdade. Bora pra lá. Vai pegar lá nos achados e perdidos? Deve pô, ter no armário dela. Então, mãe, bora lá, vamos acelerar. Caramba, lá, esse carro aqui tá falhando, que carro. Acelera essa porqueira aí. Ah, vem pegar então, uma porcaria seu pai. É. Acelera aí, ele. Só cuidado pra ficar não pegar as placas. Não é nada, se pegar, fala que foi o. Oxi, roubaram o carro, e deu. É bom que o Rick perde a matriz. Coitado, cara. Eita, segura aí. Eita, quase eu caí pra fora do carro, viu? Deu um cuzão. Subiu na calçada, ele é meio louco. Esse carro é muito ruim de estacionar, velho. Ele é muito largão. Parece minha. Eu acho que ele tá sendo aí certo. Só cabe uma moto aqui, ó. Aqui cabe uma moto, ó. Nossa, o mano, o maluco estaciona bem, vai tirando. Eita, cuidado aí, deixa a mulher passar. Deixa eu arrumar esse carro aqui, vai tomar no seu cu. Não, o carro é um pouco mais pra cá, um pouco. Eita, aí, ó, subiu na calçada, quase quebrou todo mundo. Um pior mais que o carro. Não é pior que o outro. Tirei a carteira na caixinha de Nesquik, filho. Esse Luiz, se liga, ó, o Ruivão novo que dá a sala ali, ó. Vixe! Tá de olho no Ruivinho. Aí, Léo, você tem que mudar essa roupa aí, né? Eu vou ali mudar a roupa ali, ó. Já fui então, lá, mano. Entreguei os trabalhos pra. Sim. Ah, é como se e agora você vem com a faculdade o dia inteiro e ainda você fica de recuperação. É, foda, né? Não. Né, Léo? Faltei um monte, né? Por causa dos bagulho lá. O Rick é mó desgraçado. Ele não fez porra nenhum ano todo e passou. Inteligência do menino, né? Fazer o quê? É, mas o Léo, sabe por que eu faltava, né? Então. Verão chegando, né? Ah, melhor coisa. Aí, ó. É feio, né? Meu pai, que careca. É, eu vejo lá no Facebook lá, eu vou me matar. Olha ali. E aí é papo nossa, do Rick. Nossa, bateu. Não, mano, eu vou embora disso aqui, velho. Olha lá o capô, velho. Embora. Alô, parceiro. Ali, viagem. Pô, vocês vão pra festa? Vamos, que festa? Vamos. Que festa onde? Das meninas, assim, não convidaram vocês não? Vamos, da Gabi e da Bianca. Ah, então eu vou indo. Então vou lá mudar a roupa e vou. Ah, sai daí, sai desse carro aqui, mano. Sai desse carro, sai. Seu lixo. Olha, ai. Vou dirigir aqui, né? Vai. Entrei. Bora. Aí. Ah. Nós vamos se encontrar onde? Num posto de gasolina ainda, assim, conta da minha casa lá. É, pode ser, pode ser. Na sua casa, então. Ô, cara em cima do carro. Sai daí do meu cima do meu carro, louco. Sai daí do meu carro. Entra aí. Vale mais que o teu carro. Eita, Rick. Vamos lá, bicho. Acelera aí. Cara aí.
O vidro é uma faixa. Vidro bem demais. Mas aí, viado, vou desligar tudo isso pra ir lá pra casa e não se contando. Beleza. I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. Cause I'm running, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up, pour that shit in my cup. We bout to turn up, crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out, in front of a whole crowd. We just control now, don't take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty.